me apresentou, né, até o início do ano, estava trabalhando no município do Rio, município de Caxias, e agora sou professora do Colégio Pedro II, da Unidade de Rio Novo, e esse trabalho é um recorte do meu trabalho de mestrado, da minha dissertação de mestrado no Prof. Letras. Né? O Prof. Letras, a gente faz uma dissertação, mas essa dissertação ela tem que pensar um tema voltado para o ensino. Então, durante o mestrado, eu tive orientação também da professora Leonor Werneck, e trabalhando processos referenciais, a gente pensou como a gente poderia levar isso para a sala de aula. Na época, eu trabalhava então no município do Rio, na Sexta CRE, numa escola situada na Pavuna, e trabalhei com as minhas turmas, que na época eram 3 turmas de 9º ano. Então, as atividades elas tinham que ser pensadas para essas turmas que estavam, né, durante o ano, no decorrer do ano e durante a aplicação dessa atividade em aula, tinha que pensar como poderíamos atender o conteúdo que estava sendo trabalhado durante o ano, durante a aplicação, e como então inserir os processos referenciais, levando também em consideração o conteúdo programático, né, do município do Rio. Bem, o objetivo geral dessa atividade, dessa proposta, foi tentar integrar o ensino de leitura, aspectos linguísticos e produção textual em turmas de 9º ano. Como escolha do gênero textual, escolhemos Carta do Leitor pela questão de estar articulada com o gênero que seria trabalhado no segundo bimestre, né? Foi no ano de 2016. No ano de 2016. E por que a gente pensou nesse objetivo geral, integrar, né, o ensino de leitura, aspectos linguísticos e produção textual? Para ir justamente ao encontro do que norteiam, né, os PCN, de língua portuguesa, do ensino fundamental, e as novas propostas que vêm sendo faladas de ensino, né, de língua materna. Sempre tentar dar uma aplicabilidade daqueles aspectos linguísticos que estão sendo trabalhados, juntamente como eles podem auxiliar na interpretação de texto e também na produção de texto, né? Articular esses três ensinos. E com isso, com os objetivos específicos. Tentar fazer com que o aluno, então, colocasse uma aplicabilidade que não fosse apenas a questão de você decorar aqueles elementos linguísticos, os elementos gramaticais que estão sendo trabalhados, promover com isso o ensino mais crítico, promover com isso um ensino que ele conseguisse observar uma aplicabilidade até para além da sala de aula, formando assim leitores e escritores também mais críticos na sua língua materna. Para isso, o recorte que foi feito, como a gente queria falar sobre referenciação, foi referenciação a partir do aspecto, né, sociocognitivo que hoje a gente tem, desde a década, né, de 80 e 90, que vem se falando dos aspectos referenciais, não apenas como meros elementos de substituir uma palavra, mas sim como elementos que vão ajudar na construção argumentativa, discursiva do texto. Então, vê-los como elementos de encadeamento de ideias, elementos recategorizadores. E o que a gente observa, às vezes, ainda nas apostilas, o município do Rio, para quem não conhece, ele trabalha com apostilas, né? E também com os livros didáticos como apoio, a gente ainda percebe que, embora haja um avanço nos processos referenciais, quando eles aparecem nesses manuais didáticos, ainda é muito uma relação de identificação a quem eles se referem. Há poucas questões que vão nortear os sentidos que são usados, a construção argumentativa desses elementos. Então, a ideia era trabalhar a referenciação, levando justamente os ganhos e as contribuições que tem, né, norteado já aqui na academia, já na universidade, nos estudos, para a sala de aula, né, tentar fazer essa ponte. Com isso, trabalhar o texto, e o texto dentro dessa também visão sócio, né, interacionista, que o texto ele não é um produto, ele não chega ao leitor, ele não chega ao interlocutor de uma maneira pronta, acabada, finalizada, mas que vão ser ali articulados nesse processo de interpretação, conhecimentos prévios desse interlocutor que também vai agir na construção de sentido. E na relação do gênero textual carta do leitor, trabalhar a questão argumentativa, a questão da receptividade e levando em consideração também a proposta de gênero trabalhada por Marcuschi, que os gêneros eles emanam justamente do diálogo com a relação social das atividades sociais históricas. Então, tentar fazer com que eles não apenas reconhecessem a carta do leitor pela questão estrutural, mas também pelos elementos discursivos e de circulação social que esse gênero tem, então, nessa sociedade.
Então, a metodologia, né, o público, como eu coloquei para vocês, alunos do nono ano, do ensino fundamental, foi uma escola no município do Rio. O total de alunos, como eram três turmas, e as turmas do município do Rio, elas geralmente são turmas um pouco cheias, de 35 ou 40 alunos. Eu não me recordo certo, mas eu acho que foram quase 100 alunos, tá? A proposta, então, de intervenção era, a princípio, fazer uma sequência didática, mas pegando a ideia do Sr. Eli, a gente não ia conseguir fazer uma sequência didática de acordo com a proposta dele, então a gente resolveu chamar de sequência de atividades, uma sequência de atividades para abarcar o gênero cargo do leitor, a questão de referenciação, leitura e produção de texto. Analisar. A gente não teve no processo lá de dissertação, por questão de tempo e tamanho da dissertação, analisar todos os resultados. Então, nós escolhemos analisar as quatro avaliações que tiveram um certo destaque, tanto no quesito quantitativo, como também qualitativo. Pegando ali aqueles alunos que conseguiram, dentro desse processo, que foram atividades que duraram mais ou menos 6 semanas, ter esse desempenho, tanto quantitativo como qualitativo. Então, 4 alunos de cada turma. Essa foi a nossa metodologia. E qual foi a ideia, então, dessa proposta, né, de intervenção? O que nós pensamos? Como pensamos que essas atividades poderiam, a princípio, ser aplicadas em 4 semanas, e depois foi um pouquinho mais? Pensamos em separar essas atividades em 4 blocos, cada uma delas com um objetivo. Então, o primeiro bloco, que seria a primeira sequência de atividade, pensamos quais objetivos queremos com essas atividades. Então, primeiro, reconhecer o gênero carta do leitor. Quando escolhemos o gênero carta do leitor, aliada, claro, essa escolha ao currículo, né, do nono ano, eu pensei que eles fossem conhecer esse gênero. E, para minha surpresa, eles não conheciam. Então, o primeiro momento, esse primeiro bloco de atividades foi para reconhecer o gênero carta do leitor e já começar a perceber esses mecanismos referenciais, principalmente nas formas nominais, por meio de substantivos, principalmente, como eles conseguem contribuir para a construção argumentativa do texto. E também diferenciar tese e fato, porque estava dentro do programa. No segundo bloco de atividades, as atividades foram mais ao encontro de reforçar essas expressões referenciais, tanto as formas nominais como diretas, nesse processo de recategorização que já tinha começado no primeiro bloco. E também nesse bloco 2, embora não fosse o objetivo central, pensamos também em desenvolver atividades que tentassem mostrar a questão da variação de linguagem, a variação da própria composição do gênero carta do leitor, para ele não achar, né, que é sempre dentro dos mesmos moldes que nós vamos produzir um gênero. Então, dá para disponibilizar para esses alunos vários exemplos do gênero carta do leitor, publicados por diversos veículos, né, jornais, revistas, com temáticas diferentes, para que eles conseguissem perceber, então, essa questão da variação linguística, que eles carregam muito ainda aquela dicotomia de que se o texto é escrito tem que ser linguagem formal, se o texto é falado, a linguagem pode ser o quê? Mais informal, né? O texto falado mais informal, o texto oral mais formal, eles ainda guardam muito isso. No terceiro bloco de atividades, foi apresentar para esse aluno as diversas propostas comunicativas do gênero carta do leitor, continuar diferenciando tese e fato, e no último bloco, pensar numa atividade de produção textual. A gente não teve aqui, né, por causa do tempo, como trabalhar e colocar todas as atividades para vocês. Então, eu selecionei apenas algumas que vão destacar esses objetivos que foram colocados em cada bloco. Para a primeira atividade, para o primeiro bloco, eu achei importante que eles entendessem a dinâmica da carta do leitor mais clássica, que é aquela carta, que já não é carta, né, vai por e-mail, mas continua às vezes ainda recebendo o termo carta. Que o leitor, ele lê uma determinada matéria, no jornal, na revista, e escreve, então, uma carta, muitas vezes se posicionando sobre aquilo que ele leu. Então, eu peguei um texto na revista Super Interessante Online, que falava sobre a questão do cigarro, para que eles entendessem, então, que as cartas que iríamos analisar
faziam referência a esse texto prévio que tinha sido publicado na revista Super Interessante. Aproveitamos para já trabalhar esse texto, as questões de referenciação, as questões de interpretação que eram pertinentes ali, de tese e de fato, para depois trabalhar as cartas do leitor. Então, esse texto, né, principal que falava sobre o cigarro, algumas das questões que propusemos. Tinha no texto a palavra, por exemplo, repressão. Então, eu perguntava para eles, primeiro, a quem essa palavra repressão estava se referindo no texto. A partir de uma questão que eles já estão acostumados a fazer, que é justamente pegar a palavra, o termo referencial e a quem está se referindo, né? Essa questão eles não sentiram dificuldade, até porque na apostila do Rio, nas apostilas do Rio, há questões muito próximas, geralmente com pronomes, mas eles não sentiram dificuldade. Quando foi para essa outra questão, que era a letra B, eu colocava que repressão tinha no dicionário Aurélio como sinônimo a palavra impedimento. E aí eu perguntava para eles, nesse contexto poderíamos substituir uma pela outra sem alterar o sentido da frase e justificar sua resposta. E aqui a gente não obteve nenhuma resposta que não. Todas foram respostas que sim, claro que pode, a justificativa é porque eram sinônimos, sinônimos em sentidos iguais. E aí foi o momento de tentar desconstruir, a partir da bagagem que eles traziam, justamente essa diferenciação nas relações de duas palavras. E a gente começou a fazer vários exemplos, né, a partir do cotidiano deles, para que eles então começassem a perceber que não é bem assim. Né? Então, por exemplo, morador de rua, eles até falavam, às vezes a gente chama de cracudo, mas o que é cracudo? O que é um morador de rua? E a partir dos exemplos que eles foram trazendo na sala de aula, a gente foi reconstruindo isso. Logo depois de toda a conversa que a gente teve sobre essa letra B, foi muito interessante que eu pedi que eles pulassem a 4 e tentassem fazer a questão 5. Uma coisa também que eu achei interessante, que eu tento fazer até hoje nas minhas aulas, não é dar folhinha na mão para eles resolverem. Faz da 1 até 10. Foi uma dinâmica que eu peguei com essa atividade que eu faço até hoje. Faz a questão 1, vamos discutir a questão 1. Aí depois uma outra questão que dialoga com a questão 1. E eu percebo que eles têm amadurecido de uma maneira geral. Aí nessa número 5, ainda no quarto parágrafo, a expressão indústria do tabaco é substituída por gigante do tabaco e barões no fundo. E aqui foi interessante porque alguns alunos não sabiam o que era barão, eles não conseguiam lembrar da aula de história. E aí para mostrar para eles que às vezes a interpretação precisa do nosso conhecimento de mundo, esse processo, né, sociocognitivo. E como eles já evoluíram de uma questão para outra. Aqui eu coloquei algumas das respostas que eles colocaram, né, no material. Esse material depois foi recolhido para que eu pudesse analisar as respostas. E eles colocaram, grande utilizado as palavras, quando é utilizado as palavras gigante, barões de um aumento de poder, uma grande indústria. Então eles já foram percebendo que havia ali uma gradação nessa questão do poder da indústria. Então, de uma questão para outra, a partir de uma interferência, que, a meu ver, não foi nada muito além, foi a partir também do conhecimento de mundo deles, eles já começaram a perceber que não eram só sinônimos, estavam reforçando ali o poder daquela empresa. Depois disso, eu escolhi duas cartas do leitor com posicionamentos diferentes sobre esse texto de apoio, né? Então, aqui já são as cartas do leitor. Também trouxe apenas algumas questões para poder tentar exemplificar a proposta de apresentar esse trabalho para vocês. Aqui, cada uma das cartas na número 8 tem como objetivo principal opinar sobre as ideias apresentadas no texto lido, indicando argumentos que justifiquem seus pontos de vista. Assim, leia-se e preencha o quadro a seguir. Então, aqui foi para que eles tentassem... Não, mas não foi essa a questão, desculpa. Aqui eu acho que era uma questão que eu pulei, que era perguntando por qual palavra a palavra cigarro era substituída no texto. E se a palavra cigarro estava sendo substituída por aquela outra palavra, com o único objetivo de evitar repetição de palavras. Porque eles falam isso, a gente usa pronomes e sinônimos para não ficar repetindo a palavra. Como se o processo de repetição fosse sempre um problema, né? Porque não está ligada à ideia do gênero. E aqui também já foi muito interessante porque eles conseguiram achar que seria a palavra lixo. E aí, quando lixo se refere a cigarro, tem um valor argumentativo de mostrar o uso do cigarro como sendo o quê? Negativo. Então, eles conseguiram observar que a palavra lixo não estava ali simplesmente para poder fazer a substituição, mas tinha essa carga também argumentativa. E foi muito interessante porque
em todos os momentos eles iam trazendo exemplos do dia a dia deles e mostrando, às vezes, até eles chegaram a comentar nesse momento, até em polissemia, né? Falando, às vezes, que eles usam uma palavra e em determinado contexto tem sentido, no outro contexto tem outro sentido, a partir de pequenas intervenções. Aqui já foi uma carta do leitor de uma outra fonte, daqui já é uma atividade do texto do bloco, do segundo bloco de atividades, que era fazer com que eles percebessem que, dependendo do tema, dependendo do contexto comunicativo, dependendo de quem é o interlocutor, dependendo de qual é a minha intencionalidade, eu posso usar a questão da linguagem de maneira o quê? Diferente. E quando eles leram esse primeiro texto, galera, eu gostaria de pedir novamente que vocês façam uma matéria sobre a luta livre, sou fanática, e eles falam assim, professora, mas o cara não podia escrever desse jeito, ele está escrevendo tudo errado, como assim, galera, ainda colocando A. E foi muito interessante porque nesse momento foi o momento de tentar desconstruir essa questão, que quando a gente escreve, a gente usa obrigatoriamente a linguagem formal, e quando a gente fala, a gente usa obrigatoriamente a linguagem que? Informal. E aí a ideia dessa questão foi pedir para que eles tentassem traçar o perfil do redator de cada carta, então idade, escolaridade, o veículo já não foi publicado, para justamente a gente conseguir discutir, né, que a produção do gênero é um produto construído socialmente, a partir da proposta, né, colocada por Markuski, e que isso vai fazer com que haja também algumas diferenças nessa produção e receptividade do gênero. Então, aqui eles conseguiram perceber que o redator do primeiro texto seria um redator mais jovem, o outro já seria também uma pessoa mais madura, um adulto. Eles falaram também sobre a questão temática, então também foi bem interessante a partir dessa pequena interferência. Já no bloco 3, a questão que eu separei aqui para poder mostrar para vocês foi a questão 2 e foi a questão 5. Na questão 5, eram cartas do leitor retiradas do Globo, em que ele falava sobre a população de rua. E aí na letra A, né, eu pergunto, a que pessoas esse título se refere? Na letra B, de que